Oi, Paula, bom dia para você, bom dia para toda a família Canção Nova. Estamos chegando até a sua casa ao vivo do estúdio da TV Canção Nova, aqui na Vila Mariana, na cidade de São Paulo. Agora 9 horas e 33 minutos, já passando para 34. Quarta-feira já começou com chuva em alguns bairros e pode ter chuva passageira durante todo o dia por aqui. Olha aí o céu da capital paulista, a máxima hoje não passa dos 27 graus. Semana Santa começa com tudo na Canção Nova. Hoje tem procissão do encontro e daqui a pouco o diácono Nelson Corrêa, que estava agora no Sorrindo para a Vida, conta como vai ser esse momento especial. Vamos mostrar também os preparativos para a Via Sacra no acampamento de Semana Santa em Cachoeira Paulista. E ainda, direto de Roma e Terra Santa, catequese, visita a lugares santos. Cada detalhe para você viver bem sua preparação para a Páscoa. Você confere também o trabalho de voluntários para ajudar brasileiros que tiveram que deixar a Ucrânia. A guerra completa 50 dias amanhã. Essas informações e muito mais daqui a 2 minutos. Saímos para o intervalo com imagens de Florianópolis. Por lá, céu nublado com pancadas de chuva à tarde. Os termômetros ficam entre 21 e 25 graus. Pois é, a gente começa esta edição mostrando o Papa Francisco. Ele fez hoje uma linda catequese sobre a Semana Santa. Quem tem as informações direto de Roma é o Túlio Fonseca. Bom dia para todos que nos acompanham nesta manhã. Na catequese de hoje, o Papa Francisco refletiu sobre a paz que Cristo nos dá e dedicou o tema das suas reflexões à Páscoa que se aproxima. O Santo Padre recordou que no domingo passado, domingo de Ramos, assistimos à entrada de Jesus em Jerusalém, aclamado pelo povo como rei. Disse que muitos esperavam um Messias poderoso que trouxesse uma paz social, alcançado pela imposição e pela força. Mas Francisco recordou que Jesus, por outro lado, tomou um caminho diferente. Sua paz não é a paz oferecida pelo mundo e sublinhou que a maneira de Deus agir é sempre surpreendente. O Papa disse ainda que Jesus nos dá a sua paz como um rei da mansidão e da humildade, com total doação. Enquanto o poder mundano traz destruição e morte, a paz de Cristo constrói a história, transformando os corações daqueles que acolhem a sua presença salvadora. Francisco disse ainda que neste momento difícil de agressão armada, somos chamados a ser portadores da paz de Cristo com as armas do Evangelho, que são oração, ternura, perdão e amor gratuito para todos, sem distinção. Francisco, ao concluir, disse que Jesus, antes de sua última Páscoa, disse a seus discípulos: não vos perturbeis e não temais. E destacou: Páscoa significa passagem, é a ocasião propícia de passar do Deus mundano ao Deus cristão e assim testemunhar concretamente a paz de Jesus. Em seu apelo final, o Papa saudou os fiéis em diversos idiomas e especificamente ao povo polonês. Francisco agradeceu pela acolhida de tantos refugiados ucranianos e recordou que a Páscoa também é a celebração de uma só família em torno do ressuscitado e desejou um ótimo tríduo pascal para todos. Falando das atividades do Papa, uma informação que acabamos de receber através de um informativo local italiano é que amanhã, quinta-feira, o Papa, na parte da tarde, visitará os detentos do presídio de Civitavecchia para a tradicional celebração do Lavapés. O último pontífice a visitar oficialmente este cárcere, localizado aqui bem perto de Roma, foi São João Paulo II em 1987. Amanhã eu volto para trazer as atualizações da Semana Santa aqui no Vaticano. De Roma, Túlio Fonseca para o Canção Nova Notícias, edição da manhã. Valeu, Túlio, obrigado pelas informações e cada detalhe da catequese você pode acessar lá no nosso site noticias.cancaonova.com. Começa hoje o acampamento da Semana Santa na sede da Canção Nova, em Cachoeira Paulista, no interior de São Paulo. Um dos momentos esperados é a Via Sacra na sexta-feira e a nossa reportagem foi conferir os bastidores desse espetáculo que promete surpreender os telespectadores. Neste ano, o Departamento de Dramaturgia da Canção Nova preparou novidades para a Via Sacra. Eu conversei com o diretor do espetáculo, Ralph de Oliveira, que nos traz mais novidades. Então, para esse ano, a Via Sacra ela vem trazendo um diferencial, que é incluir os santos da nossa igreja, né? Eles que durante a vida também contemplaram
a dolorosa paixão de Jesus, né? E muitos deles registraram, né, esses dizeres. E aí o roteirista Mateus brilhantemente trouxe, né, esses fatos, esses escritos, essas contemplações para cada estação da Via Sacra desse ano na Canção Nova. A Via Sacra acontecerá na Sexta-feira Santa, a partir das 20h30 da noite. Alan Toledo, de Cachoeira Paulista, para o Canção Nova Notícias, edição da manhã. Uau, vai ser lindo, com certeza imperdível. Outro momento aguardado é a procissão do encontro, que acontece hoje a partir de 5h30 da tarde. Quem nos conta com mais detalhes sobre esse encontro de Maria com Jesus pelas ruas de Jerusalém é o diácono Nelsinho Correia. Na Semana Santa, nós seguimos os passos de Jesus. E diz a tradição que Nossa Senhora, com Jesus a caminho da cruz, encontra com Ele. E esse encontro é vivido também na Semana Santa, geralmente na Quarta-feira Santa. A Canção Nova promove, uns 15 anos atrás, quando eu cheguei de Lavrinhas, a procissão do encontro. A imagem de Nossa Senhora das Dores, a imagem do bom Jesus dos Passos. A imagem linda que nós temos, se encontra ali e é uma reflexão das sete palavras e as sete dores de Maria. Sete palavras de Jesus, sete dores de Maria. Neste ano vai ser às 5h30 da tarde, uma hora de reflexão. Você não pode perder. Participe. Siga também os passos de Jesus. É isso aí, você não pode perder. E vocês que estão se preparando para visitar a sede da Canção Nova em Cachoeira Paulista, e falando em cidades do interior paulista, a frente fria que avança no país tem contribuído para o aumento das chuvas nos estados de São Paulo e Mato Grosso do Sul, além da forte instabilidade no sul do país. Veja a previsão do tempo. A massa de ar polar vem influenciando o tempo no país. O Sul e os estados de São Paulo e Mato Grosso do Sul são os mais afetados, com probabilidade de até 40 milímetros de chuva em São Paulo, 44 milímetros no Mato Grosso do Sul, 24 de acumulados de chuva no norte e leste do Paraná e 12 milímetros em Santa Catarina. Nas demais regiões, a chuva cai de moderada a forte intensidade, de forma isolada, com períodos de melhoria e abertura de sol. No norte, a chuva prevalece com alerta para temporais no sul de Roraima, leste do Amazonas, oeste do Pará e no Amapá. Já no nordeste, a chuva mais forte estará concentrada no Maranhão e o sol continuará levando calor e tempo firme do interior de Pernambuco até o nordeste da Bahia, com máximas que chegam aos 32 graus em Salvador, 30 graus em Recife e 31 em Natal. A seguir, o apoio de voluntários para ajudar brasileiros que tiveram que deixar a Ucrânia. A gente volta em 2 minutos, mas antes, veja como fica o tempo em Curitiba. Por lá, dia nublado com chuva a qualquer hora e máxima de 23 graus. CN Notícias de volta, agora faltando 15 minutos para 10 da manhã. Presta atenção, a conta de luz pode voltar a ficar mais cara. Vamos conversar com o Francisco Coelho, em Brasília. Explica para a gente, Francisco, por que essa mudança. Essa semana você deixou a gente animado com a notícia da redução da conta de luz. Explica para a gente. Bom dia. Bom dia, Rodrigo, e a todos que nos acompanham. Pois é, né? No início da semana a gente falou aqui sobre o fim dessa bandeira de escassez hídrica, mas agora a Agência Nacional de Energia Elétrica, a ANEEL, propôs um aumento superior a 50% nas tarifas amarela e vermelha. Essas tarifas adicionais, elas são cobradas quando as chuvas não conseguem encher os reservatórios, mas por enquanto, essas bandeiras não serão cobradas. Segue a bandeira verde até o final do ano. A bandeira verde não tem cobrança adicional, mas a gente pode ter que conviver novamente com essas taxas extras aí ao longo do ano ou no ano que vem. E uma outra notícia, o Senado Federal aprovou 2 importantes projetos que tratam sobre a proteção de crianças. O primeiro deles determina a ampliação da divulgação de crianças desaparecidas,
determina que órgãos de segurança notifiquem portos, aeroportos e empresas de transporte sobre o desaparecimento de menores de idade. Esse projeto ainda deve ser votado na Câmara dos Deputados. O outro trata de alienação parental. A lei impede que juízes concedam a guarda compartilhada a pais que são acusados de violência doméstica e fazem a alienação parental, que é a manipulação de crianças por um dos pais. Esse projeto agora vai para a sanção presidencial. E no último domingo de Ramos foi o dia da Coleta Nacional da Solidariedade. O recurso arrecadado vai para o Fundo Nacional de Solidariedade, criado em 1964. Esse recurso vai ser destinado a obras relacionadas à educação, que foi o tema da campanha da Fraternidade deste ano de 2022. O secretário-geral da Conferência Nacional dos Bispos do Brasil e bispo auxiliar do Rio de Janeiro, Dom Joel Portela, agradeceu a generosidade dos católicos e gravou um vídeo que foi publicado na página da conferência nas redes sociais. Eu volto com você aí nos estúdios em São Paulo. Obrigado pelas informações, Francisco. Bom, então você pode acessar o site da CNBB e conferir esse vídeo de agradecimento. A gente fala agora de solidariedade, olha, para ajudar quem é do Brasil e está na Ucrânia, uma empresária que mora na Europa fundou a Frente Brazuca. Ela e outros voluntários acolhem os refugiados e os levam para locais como Polônia e Hungria. A repórter Aline Mércio conversou mais cedo com a fundadora desse projeto. É isso mesmo, Aline? Bom dia. Bom dia, Rodrigo, e a todos que acompanham Canção Nova Notícias. Isso mesmo, Rodrigo. Mais cedo eu conversei com a Clara Magalhães. A Clara é brasileira, mora na Alemanha e decidiu ajudar refugiados brasileiros e de outras nacionalidades que estão lá na Ucrânia. A Clara dirige por 17 horas, atravessa a fronteira, resgata essas pessoas e leva também doações. Vamos ver essa história de solidariedade. O grupo começou No primeiro dia de guerra, né, dia 24 de fevereiro. Na verdade, foi só uma postagem que eu ofereci ali, se alguém precisasse, né, de uma hospedagem em Leipzig, onde eu moro, teoricamente, no leste da Alemanha, que eles poderiam ficar lá. E aí foi assim, uma corrente, várias pessoas começaram a fazer ofertas similares, né, oferecendo hospedagem à comunidade brasileira na Europa e depois, claro, o pessoal no Brasil também. E a gente resolveu montar um grupo. E aí, logo nas primeiras horas, assim, quando a gente tinha quase ninguém, já vieram pedir ajuda para conseguir tirar os brasileiros, né? Então, informação, como poder fazer para eles saírem de onde eles estavam. E aí a gente já começou essa operação de resgate, né? No mesmo dia. Eu aluguei um carro na Alemanha e dirigi ele 17 horas, mais ou menos, até a fronteira da Polônia. E isso, eu cheguei aqui no sábado de manhã, né? E no domingo de manhã eu entrei na Ucrânia e achei os brasileiros ali, que foram o nosso primeiro resgate. 3 brasileiros, uma ucraniana e um nigeriano. Hoje a gente faz o trabalho de um trabalho bem humanitário, né? De entrega de mantimentos, entrega de medicamentos. A gente trabalha com outro grupo de brasileiro que fez um aplicativo para a gente saber exatamente em qual cidade precisa do quê. Então, a família, qualquer pessoa que pode entrar no site, falar assim, olha, eu preciso hoje de fralda, de medicamento para gripe, de comida enlatada, de água. E aí, a gente tendo essa informação, a gente consegue fazer a entrega específica. Muito lindo esse trabalho de solidariedade, né, gente? E mais informações, então, no Jornal da Noite sobre a Frente Brazuca. Brasil, Ucrânia e também o trabalho de jesuítas para acolher ucranianos e pessoas do Afeganistão que chegam ao Brasil. Nos Estados Unidos, a polícia de Nova York identificou um suspeito pelo ataque no metrô e o presidente norte-americano Joe Biden chamou a invasão russa à Ucrânia de genocídio. Estes são os principais destaques do noticiário internacional de hoje. O Washington Post destaca: Biden acusa Putin de genocídio. Após a declaração de Biden, Emmanuel Macron fez advertência contra a escalada da retórica. Fala de Biden também é destaque do jornal alemão Deutsche Welle, que afirma:
Biden acusa Putin de cometer genocídio na Ucrânia. O presidente dos Estados Unidos, Joe Biden, usou pela primeira vez desde o início da invasão russa o termo genocídio para descrever a guerra na Ucrânia. Até então, o líder americano evitava usar esse termo e classificava as ações da Rússia como crimes de guerra. Biden fez essa declaração a jornalistas enquanto falava sobre os esforços do governo para conter o aumento do preço da gasolina como resultado da invasão à Ucrânia. O New York Times destaca: polícia identifica suspeito do tiroteio no metrô do Brooklyn. Um homem detonou granadas de fumaça em um vagão do metrô lotado e depois abriu fogo, disse a polícia. Pelo menos 23 pessoas ficaram feridas. A pessoa de interesse da polícia parece ter postado vídeos online nos quais expressava opiniões intolerantes e criticava o prefeito da cidade. Tá aí, você conferiu os destaques internacionais com a Malu Souza. Você sabia que o mês de abril é voltado para o combate a problemas de visão? Em todo o mundo, mais de 2 bilhões de pessoas não enxergam direito. Quase metade desses casos são pessoas que não receberam os cuidados necessários. Em Itanhandu, sul de Minas Gerais, um hospital de olhos realiza tratamentos gratuitos pelo Sistema Único de Saúde, o SUS. A nova unidade, inaugurada na última sexta-feira, conta com salas de atendimento, centro cirúrgico e equipamentos de última geração. A infraestrutura disponível para pacientes através do Sistema Único de Saúde conta também com residência para novos médicos e auxilia na formação de especialização, sendo referência no tratamento de catarata. Para o Dr. Rafael Reis, especialista em retina, esse é um dos diferenciais do hospital. Além de ser um serviço que preza o atendimento de alta qualidade, alta complexidade para um paciente carente, também tem uma ideia toda voltada para o ensino médico, que é muito. A gente precisa realmente melhorar isso no nosso país e a gente tem essa preocupação. O Hospital de Olhos espera alcançar novos patamares e se encontra de portas abertas para os pacientes das 154 cidades. Aberto 24 horas por dia, 365 dias do ano, com procedimentos de urgência e emergência. A seguir, entenda como a reconciliação ajuda a viver melhor a Semana Santa. Saímos agora com imagens do céu de Salvador. Por lá, dia com algumas nuvens e sem chuva. Termômetros entre 25 e 32 graus. Em Minas Gerais, nossa equipe conta como está a programação de amanhã, Quinta-feira Santa, na Catedral de Belo Horizonte. Bom dia, Gabriele Dutra. Bom dia, Rodrigo. Bom dia a todos que nos acompanham no Canção Nova Notícias. É isso mesmo. Amanhã, às 9 da manhã, acontece aqui na Catedral Cristo Rei a tradicional Missa da Unidade, que será presidida por Dom Valmor Oliveira de Azevedo, que é arcebispo metropolitano de Belo Horizonte e presidente da CNBB. É uma celebração cheia de significados, que lembra a instituição do sacramento da Eucaristia e celebra a unidade do povo de Deus ao redor desse sacramento. Nessa celebração, Dom Valmor também preside a bênção dos Santos Olhos, que são os olhos utilizados pelas paróquias da Arquidiocese de Belo Horizonte para os sacramentos do batismo, da crisma e da unção dos enfermos. Pelo terceiro ano, a celebração não terá presença do público devido às restrições da pandemia da Covid-19, mas todos os padres da Arquidiocese de Belo Horizonte estarão presentes. Mais tarde, às 18h30, também presidida por Dom Valmor e na Catedral, nós teremos a Missa da Ceia do Senhor, dando início ao Tríduo Pascal. A gente segue aqui acompanhando a programação da Semana Santa em Belo Horizonte, em outras cidades aqui de Minas Gerais, e voltamos a trazer aqui no nosso jornal. Rodrigo, eu volto com você aí no estúdio. Obrigado, Gabriele Dutra. Uma boa Semana Santa para você e para todos os mineiros. O tempo pascal bate à nossa porta e, para vivê-lo ainda melhor, uma boa dica é buscar reconciliação com Deus por meio da confissão. Falta pouco para a Páscoa, esta grande solenidade de nossa igreja, ponto alto da nossa fé, de transformação de vida,
Enfim, para que nós possamos vivenciar da melhor maneira este tempo, antes da Páscoa vem a Semana Santa. A Semana Santa que também está aí batendo a nossa porta e é um grande convite para a mudança de vida, de postura e de mentalidade. Isso passa pelo sacramento da reconciliação, a confissão como nós conhecemos. Para dar dicas de como usufruir da melhor maneira desta misericórdia de Deus, que é um grande presente para todos nós, eu vou conversar agora com o Padre Wilton. Padre, obrigado por aceitar o nosso convite. Queria que o senhor partilhasse um pouquinho sobre a importância desse sacramento e, acima de tudo, de como vivenciá-lo da melhor maneira. Muito bem, obrigado pela oportunidade. Esse sacramento ele deve ser vivido, sem sombra de dúvida, no mergulho da misericórdia do Pai. Lembremos que cada um de nós, pela ação do próprio Espírito, reconhecemos que Deus nos concedeu no seu Filho a capacidade da remissão. Então, nós somos redimidos no Filho. O sacramento, então, deve ser a oportunidade de revisar a vida para que aquilo que, de alguma forma, nos tirou da graça de Deus, nos possa também, através desse sacramento, experimentar novamente esse estado de graça. Ninguém vive sem a graça de Deus. Do padre ao bispo, ao diácono, aos religiosos, aos leigos, todos nós somos perdoados de nossas faltas. Revisando a vida, nos nossos gestos, nas nossas palavras, nas nossas ações, nos nossos relacionamentos e, por que não dizer, na nossa disposição de fazer a vontade de Deus. Perfeito, padre. Obrigado por aceitar o nosso convite mais uma vez. Que Deus o abençoe, uma santa Páscoa e uma ótima Semana Santa para o senhor. E é isso aí. Procure, então, a confissão e aproveite bem este tempo da nossa igreja. De Cachoeira Paulista, Emerson Tersigni, para o Canção Nova Notícias, edição da manhã. Valeu, Emerson. Agora a gente vai lá para a Terra Santa, onde se preservam os lugares sagrados, onde Jesus passou os últimos momentos de vida com os discípulos antes de ser crucificado, viver a ressurreição. É sobre um desses locais que a Danúbia Gleiser comenta da Terra Santa. Estamos no convento franciscano Cenacolino, que está localizado bem próximo do local onde ocorreu o Pentecostes e também a última ceia. Para falar sobre este local santo é que eu converso com o Frei Jean, da Ordem dos Frades Menores. Bem-vindo, Frei Jean. Frei, aqui é o local onde Jesus preparou a ceia com seus discípulos? A primeira comunidade cristã considerava este local como sendo o local do cenáculo, onde Jesus realizou a última ceia com seus discípulos e onde também os discípulos estavam reunidos no evento de Pentecostes. Já no quarto século, a igreja bizantina construiu sobre este monte, que é chamado também Monte Sião, porque é considerado o Sião cristão, uma grande basílica chamada Santa Sião. E essa basílica era de fato chamada a mãe de todas as igrejas, porque aqui no Pentecostes e também na Santa Ceia, o Senhor instituiu a sua igreja. Frei, e o Evangelho narra que Jesus preparou a Páscoa. Fale para a gente a diferença entre a Páscoa cristã e a Páscoa celebrada pelos judeus. Os relatos do Evangelho situam o evento da paixão, morte e ressurreição de nosso Senhor na Páscoa dos judeus. Isto é muito significativo, porque os judeus celebram a Páscoa, que em hebraico significa passagem do povo da escravidão para a terra prometida. E o Senhor, então, ele dá um novo sentido a esta Páscoa. Nós, como cristãos, celebramos, então, a passagem da morte para a vida, a passagem do pecado para a salvação. Então, o que nós encontramos é que os judeus celebravam um evento único na história, enquanto nós celebramos a própria história da salvação. Frei, nós estamos aqui no convento franciscano Cenacolino. Por que leva este nome? Qual é a relação deste local com o lugar onde ocorreu a Santa Ceia? Como eu já havia dito, os bizantinos construíram uma grande basílica neste local para celebrar o lugar da Santa Ceia e também do Pentecostes. Depois, esta basílica foi destruída, reconstruída muitas vezes, até que os cruzados construíram uma nova basílica chamada Santa Maria em Sião. Esta basílica perdurou até 1218, quando foi destruída pelos muçulmanos. Em 1333, graças à doação dos reis católicos de Nápoles, os franciscanos construíram aqui uma igreja e um convento. Aqui foi a primeira casa dos franciscanos na Terra Santa.
e os franciscanos aqui moraram até 1552, quando foram expulsos pelos muçulmanos, pelos otomanos, e eles tiveram então que partir para um outro local, aqui mesmo na Cidade Velha, que nós conhecemos hoje como São Salvador. Por isso, este local ele tem um grande significado para os franciscanos e, alguns séculos atrás, a custódia da Terra Santa ela conseguiu adquirir um terreno do lado do cenáculo, da sala do cenáculo, e construiu então este pequeno convento que eles chamam de Pequeno Cenáculo ou Cenaculino. Frei, muito obrigada pela sua participação. Muito obrigado e uma feliz Páscoa a todos. Obrigada. E eu volto amanhã trazendo mais informação sobre a Semana Santa aqui em Jerusalém. De Jerusalém, da Núbia Gleiser, para o Canção Nova Notícias, edição da manhã. Obrigado, Danúbia. Obrigado a toda a equipe na Terra Santa por nos fazer sentir assim tão próximos dos lugares santos onde Jesus viveu. Para quem está aqui na Grande São Paulo, hoje é o último dia do Retiro Quaresmal com a Canção Nova. Venha participar na Catedral Nossa Senhora do Líbano, desse momento forte da Semana Santa. A programação com missa e adoração ao Santíssimo começa às 19h30. Mas você pode chegar antes para conhecer a Casa de Evangelização, o Bazar, a Loja Canção Nova, visitar o Clube da Evangelização, fica na Rua Tamandaré, 355, no bairro Liberdade. CN Notícias fica por aqui, até mais tarde, na edição da noite do nosso telejornal, às 19h07. Siga na companhia da Canção Nova. A gente encerra esta edição com imagens do Rio de Janeiro. Fique com Deus. Tchau, tchau.